Olá, boa tarde. Eu sou o homem errado. Por quê? Estamos a ouvir Gloria Gaynor neste momento, mas... Antena 1. Gloria Gaynor. E agora, ainda pior. Está o cabo solto. Vamos ligar ao mamilo. Antena 1. Nada. Antena 1. E vamos voltar à Gloria Gaynor. Já está. Ah, é tudo por hoje. Boa tarde. Adeus, meus senhores. Obrigado.